Trouxemos aqui então um soneto escrito por Shakespeare e uma cena de sua tão conhecida obra Romeu e Julieta, além de um baile de máscaras para complementar e nos levar de volta àquela época. Gostaria de agradecer a todos os envolvidos que nos apoiaram e tornaram a nossa apresentação possível. Meu nome é Juliana e nós somos o segundo A. Aí eu vou ler o soneto, que vocês inclusive podem encontrar na biblioteca. Eu vou ler a versão em inglês original que ele escreveu, e aí depois eu leio a tradução para vocês. My glass shall not persuade me, I am old, so long as you and thou are of one date. But when in times for us I behold, then look I that my day should expiate. For all the beauty that doth over thee is but the sickly remnant of my heart, which in thy breast doth live, at thine, in me, how can I then be elder than thou art? O therefore love be of thyself so well, as I not for myself, but for thee will. There in thy heart, which I will keep so cherry, as tender nurse her baby from fairy milk. Presume not on thy heart when mine is slain, thou gavest me thine, not to give back again. Aí a tradução. De minha idade o espelho não me pode arguir, visto que a juventude tu andais a par. Quando os sucos do tempo em ti eu descobrir, logo a morte virá meus dias consumar. Pois toda essa beleza que te cobre assim, é a linda veste apenas de meu coração, que vive no teu peito como o teu em mim. Como hei de ser mais velho do que tu então? Contigo, meu amor, tu deves ter cuidado, como contigo e não comigo eu hei de ter. Trago teu coração e guardo desvelado, como dou a ama a criancinha a proteger. Quando meu coração morrer, do teu desiste, foi para todo sempre que me transferiste. Aí agora, na sequência, a gente vai apresentar, como o Saulo explicou, além do baile de máscaras, né, que foi como foi intitulada a nossa apresentação, tem a cena do Romeu e Julieta, que a gente escolheu a cena dela em que o Romeu declara o seu amor por ela e a pede em casamento no balcão, né, de Julieta. Só que a peça também é em inglês. Então, através dos gestos e dessa explicação, dessa síntese que eu fiz, vocês vão entender o que se passa, mas a gente fez também na versão original em inglês. A gente espera que vocês gostem. Juliet! How do you get here? Love, guide me. You already have my love, I swear. Don't swear. Adore your vows of love. Let me have. I can remove that one. Just to talk again. It's all happening so fast. So, Juliet, Don't go, stay. I can't. We can see you again. If your love is true as much as you say, I want to marry you. tomorrow I send you a message. It's time to go to bed, Juliet. I coming. If that is you, we will arrange the ceremony. Miss, I coming. Glad night. Just hope that was not a dream. Juliet! I coming. Good night, Will. Good night, my love.